Nicole! Nicole! Ô, Nicole, vem com a mamãe! Vem com a mamãe, Nicole! Vem com a mamãe, Nicole! Não quer vir. Vem com a mamãe! Vem com a mamãe! Ela não quer vir? Vamos correndo lá, nós vamos dar uma corrida, tá? Corrida, vai, corrida, vamos! Corrida! Corrida da Nicole, Gabrielinha! Corrida! Corrida! Ei, chegou! Chegou, chegou! Nenê chegou!